Ei, eu vou teletransportar agora, ó. Oxe, como? É uma mágica. Vai nada, o senhor não é Mr. M? Eu sou o primo do Pyong Lee. Ó, presta atenção. Três. Repara. Eita. Dois. Tá pronto? Aham. Escatapau. Oxe. Ué? Tio? Tio John? Lá ele. Tio John Kennedy, aparece logo. Eu sei que você tá atrás da porta. Oxi. Tá com o diabo no diabo. Tio John Kennedy, você para de brincadeira. Apareça. Será o Benedito Macacos me morde braboletas avô? E o homem sumiu mesmo, ó. Que tipo de magia é essa? Eu só tinha visto isso no desenho do Goku. Será que meu tio Goku, se minha mãe aprender isso, lascou-se? Porque ela vive dizendo que quer sumir. Crê em Deus, padeiro. Faz um pão pra nós. Vou até sair de perto. Vai que é radioativo. Né? E depois ainda dizem que alienígena não existe. Então explica essa sociedade. O homem sumiu como se fosse um vento qualquer. Mas é sério, tio John, aparece. É pra todas as meninas, tá? As que é braba de verdade, vem na coreografia, vai. Solta o sacanante, vem na fuleiragemzinha, vai. Solta o sacanante, vem na fuleiragemzinha, vai. Me.